Aquele lá se viu pelando a grana fazendo compra. Ele se disse que chegou pra pegar o dinheiro. Eu falei pra ele, velho. Uma viagem, cara. Uma viagem. Chegou de uma moradinha, fica a conta de 50 no pique, ó. É, ele tá pedindo uma linha no dedo, deve ser no meio enfiado. E o dinheiro sobra de lá. É. Deixa no meio enfiado. Vem mais perto aí, deixa. Novo integrante da. Grita aí, ô mané. Dá uma roda de 50 pra ir lá no galpão. Nossa, 50 pra ir lá no galpão, acho que. O que roubou foi o meu filho.